criança, bom dia família! E ainda no clima junino, nós iremos fazer uma linda atividade. Vai estar muito legal a nossa atividade de hoje. Vamos lá, dançando um pouquinho e aquecendo, pedindo ao Papai do Céu que nos abençoe, que nos dê saúde, tá? E aí, vamos fazer a nossa atividade. Qual será a atividade? Olha, nós iremos fazer esta atividade onde nós iremos construir uma linda fogueira, a fogueira de São João. É isso aí, a fogueira que anunciou o nascimento de São João. Vamos precisar de quê para fazer esta fogueira? O saquinho que a tia enviou para vocês. Olha os recortes. A cola, a tesoura e o lápis, tá bom? Pra gente desenhar a nossa mão. E a nossa mão vai ser a fogueira. A gente vai abrir o saquinho e vamos tirar os recortes de dentro e vamos construir a nossa fogueira, tá certo? Então vamos lá para a nossa atividade de hoje? Muito bacana! E dançando, e dançando! E aqui no passo a passo da nossa atividade, tiramos todos os recortes do saquinho, mas você vai tirar fora estes 3 pedacinhos que são de papel seda, tá? Você não vai usar nesta atividade. Esses 3 pedacinhos aqui é da outra atividade. Esses 3 pedacinhos aqui, ó, de papel seda, que esse fininho é da outra atividade. Coloca de volta no saquinho, tá? Nós iremos utilizar para esta atividade as bandeirinhas, esses 2 recortes aqui e esse aqui que nós iremos fazer a madeira, tá? Então vamos lá. Olha, eu desenhei uma mão com os dedos abertos e outra mão com o dedo fechado, tá? Uma mãozinha com os dedos abertos e outra mãozinha com o dedo mais fechadinho. E aí não precisa ser perfeito, né? É pra ficar em formato de fogo. Aqui, ó, depois colocar a mãozinha amarela, aí você escolhe com a criança qual é a mãozinha que você vai colocar, se é a amarela ou a vermelha primeiro. E aí, aqueles pedacinhos que sobraram, né, do amarelo, os raios do fogo, as chamas do fogo, olha aí. Já tá parecido com fogo, né? Agora vamos fazer a madeira para queimar essa fogueira. Nós iremos colocar a cola só aqui nesta parte, tá? Da mãozinha, para que o fogo fique se mexendo, tá? A gente vai colocar em cima da outra mão, né? E assim, não precisa, como eu falei, não precisa ser perfeita. Só no formato da mãozinha para ver que com a mãozinha a gente constrói a fogueira. Vou passar a cola agora. E aqui nesses pedacinhos que a gente tá aproveitando, também a gente passa cola só no final, tá? E aí a gente vai montando aqui, ó, só no final, porque vai ficar parecido aqui, ó, fogo, olha o fogo, olha o fogaréu. Ficou bonita a nossa atividade. A tia pregou só 2 bandeiras, que as bandeiras eram grandes. Aí bota aqui colinha só aqui na pontinha. Aí ela também, ó, ficar soltinha. E aqui o balão, ó. O balão vai subindo, vai caindo a garoa, que é a fogueira de São João. O restante das bandeirinhas, você quiser pode enfeitar, como fica lindo. Gostou da nossa atividade? Muito bem, agora é a sua vez. Nossa atividade neste clima junino, no dia de São João. E viva São João! Olha que linda! A nossa atividade é a fogueirinha de São João. Viva São João!
Hoje é dia de São João. São João, quando ele nasceu, acenderam a fogueira. Exatamente, para anunciar o nascimento de São João. Isso, então essa fogueira, ela simboliza o nascimento de São João, o aviso que São João tinha nascido. E viva São João!